Select a champion. Vou escolher o robô apelão aqui, que os caras falaram que é bom, é apelão. E as armas? E as armas aqui pra liberar? Como é que funciona aqui? Ela não dá dano, não dá nada. É só cor que muda. É só cor. Só skin. Ah, então não, nem compensa. A única coisa que modifica aqui só mesmo é só as cartas e os perks que você começa, quando você compra no... Customize your champion. Tá. Só isso aí que influencia no... Os perks tem que mudar, tem que ir comprando devagar. Né? É. Eu tenho que aprender muito esse jogo. Quer dizer, eu tenho que aprender todos os jogos que eu jogo. Cada hora é uma coisa. Tipo, aí tem tanque, tem DPS, e cada hora você tem que usar uma coisa. Ah, entendi. Que é pra destruir escudo, esses negócios assim. Quem que tá... O quê? Ah, entendi que tá com o rabão peludo. Foi o negócio é tem isso aí, ele falou assim, não sei o que, peludo. Eu falei, ué, tá com o rabão peludo. Quem que tá Prepare for battle. Ele tá com um pé de brócolis aqui, ó. É, olha lá. Pô, nós fechou o grupo certinho aqui, ó. Não entra mais ninguém, fi. É, baile de favela aqui, ó. 5, 4, 3, 2. Vou de cavalinho, que eu gosto de cavalo. Não, gosto de cavalo e andar, viu? Não vai interpretar mal, não. Caramba, já cheguei de boiando mesmo, mano. Eu sou... Aí, ó. Ó, aprendi com meu filho. É muita apelação pra um jogo só, tá ligado? Double kill. É por isso que o Big conseguiu, cara, ganhar tanta coisa assim, mano. Porque é louco, até eu, mano. É, vai atirando, hein, Big? Tirando, hein, Big? O boneco é fácil de jogar com ele. Olha lá, olha, chamou de noob. Como é que é? Isso aí, até seu fim jogou. Ah, eu no Overwatch não consigo jogar com nenhum, tá ligado? Caramba, velho, olha só. O bagulho parece uma metralhadora, velho. Uma metralhadora não, véio. Aqueles tanques de guerra, tá ligado? Aê sim, cara. Tamo bonito. Ó, alguém de vocês aí, uma pergunta assim. Alguém de vocês bebe? Bebe cerveja? Alguém de vocês? Não. Não, é que eu ia perguntar. Vocês já ouviram falar da cerveja local, cara? Não? Local. Local. Tá 1,25 a carriola cheia. Ainda vem a carriola ainda. De brinde. My thanks, healer. É ruim pra caramba. Mano, eu vou te falar que se eu sentir cheiro de cerveja, eu fico bêbado. Tô louco. Point spawning in 15 seconds. Aí eu falo pra você, cara. De vez em quando eu curto. Eu fico bêbado com suco de uva, velho. Imagina se eu bebesse. Beber um suco de uva já fica doidinho. 4, 3. 2, 1. Só com o tangue de uva, bêbado, imagina. Como é que é? Você tá ruim, Tô? Por que? Bebi tangue de uva. Bebi tangue. Caramba. Não, mas bebê é assim, não.
Todo mundo pra esquerda. Já era, filho. Já era. Ó, passou pra trás. Nossa, eles estão conseguindo. Ah, droga. Eles conseguiram. O dele é bom por qual perk? Qual perk? Fala aí, Vic. Cavadeira? Ele é bom. Defesa, o que mais? Refúgio. Eu coloco cauterizar e. Rastro de vida. Tá, cauterizar, deixa eu ver aqui. Cauterizar e rastro de vida? É. Beleza, show. E conforme. Conforme você vai atirar, você vai atirando dos inimigos. Dos inimigos ou dos amigos? Dos inimigos. Ah. Quanto mais tiro você dá nos inimigos, mais vida você recupera. Time to take charge. Aí sim. Até ele pegou. Aí, ó. Ah, mano, aqui é metralha gamer, pô. Agora achei meu tancão pra jogar, fi. Sou apelão mesmo, vou apelar nele, cara. Agora já era. Nossa, deu uma voada aqui agora. Eu nem uso Y aqui, só pra vocês terem noção. Ah, tá. Deixa eu ver aqui. O R Pereira 79 falou que você pode entrar. Pode entrar, cara. Oh, e não esquece de seguir a gente no BIM aí, cara. Dá um follow no BIM aí que a gente tá precisando chegar à marca de 100 seguidores. Só isso. É rapidinho. É uns 3, 4 meses. Give your chain a big hug. Então, eu tô falando, eu vou falar pra eles no grupo lá, pra eles entrar lá. Caramba, velho, oh, os caras agora tá segurando, hein? Push the payload. 30 seconds remaining. Ah, pipoco, mano! Mas tem isso, mano. 15 seconds remaining. Agora eu tô te curando. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ah, não, mano. Vai sim. Só entra no ponto. 1. Overtime. Killing spree. Nossa, tô atirando até no errado aqui, cara. Aê! Show de bola, galera. Olha lá, olha lá quem que é. Olha o apelão da partida. Olha lá, dá uma olhada aí. Quer ver? Olha, olha, rapaz. Olha. Pera aí, deixa eu arrumar aqui. Mano.